que Piracicaba possui um centro de atenção psicossocial que tem como objetivo oferecer atendimento diário aos usuários de álcool e outras drogas? No Viva Bem de hoje, nós fomos até a unidade do CAPS AD, localizada no Campestre, para conhecer mais sobre esse serviço. O CAPS AD é um local de tratamento ambulatorial para pessoas que fazem uso abusivo, uso nocivo de qualquer tipo de substância psicoativa. Seja ela álcool, maconha, crack, cocaína e outras drogas. E quais serviços são oferecidos aqui no CAPS AD? Bom, o CAPS, o paciente chega, é um serviço de portas abertas, né? Não precisa de encaminhamento. Isso é bom que fique bem claro, né? Porque as pessoas acham que precisa de encaminhamento para estar vindo. Não precisa. Vai vir com ou sem encaminhamento, com um familiar ou não, acompanhado de alguém ou não. Ele vai passar por um acolhimento, por um dos profissionais aqui do serviço. A gente tem uma escalinha nos horários certinho, definido qual profissional que está. Esse paciente vai passar por um acolhimento e a partir daí, depois dessa conversa, que vai ser definido o projeto terapêutico dele. Se ele vai participar de atendimento individual, se ele vai participar de grupo, seja ele de grupo de psicologia, grupo de terapia ocupacional. Depois disso, a gente também pode marcar uma consulta para ver se há necessidade ou não de tomar medicação para ajudar na compulsão. E também depois a gente já orienta as famílias, né, para estarem participando do grupo de orientação familiar. Porque a gente acredita na importância do tratamento da família junto, né? O quanto isso tem maiores resultados, o paciente se sente mais envolvido, estando com o familiar junto. E além também dos serviços oferecidos aqui, existe também a visita domiciliar, né? Que é feita por um assistente social. Isso. Na verdade, as visitas domiciliares são realizadas por mim e pela assistente social. Nós vamos sempre em duas pessoas, porque a gente nunca sabe o ambiente que a gente vai encontrar. Essas visitas são realizadas semanalmente, uma vez por semana, onde nós vamos ao encontro desse paciente, ver por que não está vindo ou por alguma outra demanda que ela é sugerida. E falando sobre essas visitas, né, nós vamos acompanhar agora uma matéria com assistente social aqui do CAPS AD, Augusta Pompermaia. Ela vai falar sobre a importância dessas visitas realizadas a domicílio. Realizadas todas as terças-feiras pela equipe do CAPS AD, as visitas domiciliares são uma importante forma de criar vínculos com o paciente. A questão da ferramenta como estratégia mesmo de conscientização do paciente, né, para essa questão do problema dele, dessa questão da dependência, e ela é fundamental nessa questão do paciente quando ele não adere ao tratamento. Porque geralmente é espontâneo, né? O atendimento aqui no CAPS é demanda aberta, é espontâneo. Então ela funciona como um instrumento importante para os pacientes que não aderem. As visitas também orientam e conscientizam os pacientes sobre a forma de tratamento oferecido na unidade. A gente costuma falar na visita, né, que a gente está lá para conversar com ele, para ser uma conversa e pergunta se ele conhece, se ele já ouviu falar do CAPS, e aí geralmente ele já ouviu falar pelos familiares, mas tem uma visão distorcida, aí ele tem uma visão de que vai ter um tratamento à força, que vão forçar ele a alguma coisa. Então a visita ela tem um papel importante nisso, de conscientizar, explicar como que funciona e deixar para ele uma escolha do tratamento, a partir depois com os dados que ele tem, né? Que daí não é pelo que os outros falou, é pelo que o serviço foi lá e ofereceu. Bom, nós acompanhamos, né, na matéria com a assistente social aqui do CAPS AD, Augusta. Ela falou sobre a importância dessas visitas, né? Uhum. E é importante também que, além dessas visitas, os dependentes eles venham aqui ao CAPS também para ter acesso aos serviços, né? Como você disse, são vários profissionais. Uhum. E é importante, né, que eles estejam em contato com o serviço aqui. É uma doença, isso, a dependência química? A dependência química é, sim, tratada como uma doença. Por isso que nós temos os CAPS, né? Existe uma portaria 336, que é o que norteia o serviço de CAPS. É a partir dela que a gente sabe como é que é para funcionar, a quantidade de funcionário e o tipo de tratamento oferecido. Para ficar, dar uma luminosidade assim, o CAPS, a CAPS AD, CAPS AD1, CAPS AD2, CAPS AD3, eles são para municípios com mais de 70 mil habitantes.
Essa é uma informação que acho que é importante também, né? Piracicaba é uma cidade grande e a gente tem apenas um CAPS AD no município. E então é legal que as pessoas saibam disso também, né? E como é que são realizados, assim, os tratamentos dos pacientes? Cada paciente tem um tipo de tratamento diferente, né? Sim, pensando que cada um é um indivíduo, a gente tem vai para o singular mesmo, de acordo com a necessidade do paciente. Tem pacientes que têm uma história de vida um pouco mais diferenciada, que a gente não consegue colocá-lo em um grupo onde vai estar dividindo isso com outras pessoas. Aí a gente coloca num atendimento individual, com um psicólogo. Então, a gente vê mesmo a singularidade do paciente. E é importante estar sempre falando sobre esse assunto, né? A droga, a dependência química, ela é um assunto que está sempre em pauta, mas ainda é o tabu, né? Dia 26 de junho foi comemorado o Dia Internacional, né, de Combate às Drogas. E é importante que as pessoas estejam atentas a isso, né? Porque as drogas, elas infelizmente estão por aí. Uhum. E as pessoas têm, talvez até cada vez mais acesso, e isso precisa ser mudado, né? Sim, sim. É um assunto que gera muito tabu e que é um desafio para a gente. Não é fácil conversar ou falar sobre álcool e drogas, né? É uma dificuldade tanto da nossa parte, dos profissionais, também quanto maior ainda da população que não conhece e às vezes taxa esses usuários como de uma forma pejorativa. E não é bem isso, né? Eles têm uma doença e, como todas as outras, precisa ser tratada. Eu costumo falar sempre, em todos os lugares que eu vou, para todas as famílias que vêm aqui, o uso abusivo de qualquer substância tem que ser tratado como uma hipertensão, como um diabetes, com uso de medicamento diário, vigia diária, para que possa diminuir os prejuízos que a droga veio causar no organismo da pessoa. E que ações de conscientização o CAPS realiza para tentar mudar mesmo a mente, né, da sociedade? Nosso trabalho aqui é focado principalmente em prevenção e orientação. Nesses grupos, que vem em torno de 20 a 30 pessoas em cada grupo, cada um coloca um pouquinho da sua história e aí os profissionais entram com orientação de prevenção, de minimização dos prejuízos da droga. E também a gente tem ações com atenção básica, né? Que são os postos de saúde, os PSFs, o Programa de Saúde de Família do município. E aí a gente tenta trabalhar junto com eles, dando orientação de como lidar com esse paciente para que ele não chegue até o CAPS, né? Não chegue no uso abusivo da droga. Porque é todo paciente que tem que tratar no CAPS? Não, não é. O CAPS é porta aberta para aqueles que estão já no uso abusivo, que está atrapalhando rotina, que já não consegue ir para a escola, para a faculdade, que está com dificuldade na família. Esses casos vêm para o CAPS. Então, aqueles que estão iniciando o uso podem ter esse atendimento na atenção básica. É um trabalho que a gente está começando, na verdade, né, com a atenção básica, de orientação de que eles também podem acolher esse paciente. Não é exclusivo da saúde mental. A gente tem a atenção básica, o CAPS, a gente também tem um hospital de retaguarda para aqueles casos que realmente não está dando conta, que o paciente está ficando fora de casa, está fazendo uso muito abusivo. Então, assim, são intermediários. Formas de tratamento intermediários, mas todos com o intuito de preservar a saúde do paciente. Então é necessário que as pessoas saibam mais sobre esse assunto. Sim, sim. A informação é sempre a melhor forma de prevenção, né? Nós estamos tentando também montar algumas, tipo palestras de orientação para levar para a comunidade, nos bairros ou nos centros onde tenha o maior número de pessoas para que essa informação chegue, né? E a partir do momento que a gente sabe, a gente é multiplicador da informação, né? Então a gente acredita isso ser muito importante. Tá certo, Débora. Muito obrigada pela sua participação aqui no programa. Obrigada. Este foi mais um Viva Bem. Se você quiser conferir esse ou outros programas da TV Unimep, acesse as nossas redes sociais ou o nosso site, tvunimep.com.br. Tchau e até a próxima!